Ok, legal. Tudo certo. Só tenho que atravessar essa maldita ponte pra ficar tranquilo.
Isso é péssimo. Seria o meu fim se o Lapso ruísse comigo nos escombros durante o congelamento. Precisava ir para a terra firme, e o convés do barco era a minha melhor opção. Tinha que achar um meio de descer. Aqueles escombros congelados estavam uma zona. Eu tinha que dar um jeito de atravessar e torcer para dar certo.
Eu continuei descendo, em direção ao cargueiro. Oh, meu Deus, calma! A rota para baixo não era lá muito amigável. A ruptura estava ficando muito pior. Várias linhas do tempo embaralhadas, presas em circuitos violentos, dessincronizadas, em colisão direta. Assim que o fim do tempo seria. Com tudo destruído, caótico, congelado. E ninguém ficaria sabendo. Ok. Barco bonzinho. Parado. Vamos lá, fica parado. Anda, anda, anda. Estava intensa. Objetos mudavam de tempo e lugar, com linhas de tempo inteiras em sobreposição. E ia piorar, a menos que interrompêssemos. Você não compreende o poder que está controlando. Você precisa entregar essa tecnologia à Monarch. Eu estou preparada para o que está por vir. Você diz que está preparada, mas nenhuma parte do seu plano envolve impedir esses acontecimentos. Mesmo se eu consertar a máquina do William, o que você espera que eu faça? O fim se aproxima. É impossível fazer... Ei! Isso não tá em discussão. Acabei de ver um barco avançar no tempo e bater na porra da ponte. Nosso tempo tá acabando. A ruptura só piora a cada minuto. E ninguém pode fazer nada. O Paul já foi ao fim do tempo, já viu tudo com os próprios olhos. Vocês não entendem. Tivemos que nos preparar para o que está por vir. A base da sua pesquisa é o trabalho do William Joyce. Respeitava ele. Ele sabia sobre a ruptura, mas também sabia que dava para resolver. O Will criou um jeito de parar a ruptura. Isso. A medida de resposta. Vamos viajar ao passado para recuperá-la. Você pode nos ajudar a ir mais rápido. Ou... pode nos ajudar a ir mais rápido. Tenho que fazer um diagnóstico da máquina. Não posso prometer nada antes disso. Nick, leva a Sofia até a máquina. Fica de olho nela. Pode deixar. Bem-vinda ao time, doutora. Não me faça te dar um tiro. Jack, antes de irmos lá para baixo, precisamos conversar sobre um negócio.
Ok. E aí? É sobre o plano. Se a Amaral conseguir fazer a máquina funcionar... Voltamos até ontem e desfazemos tudo. Olha, no vídeo que o Will deixou pra mim, ele disse que a medida de resposta foi roubada da oficina dele no dia 4 de julho de 2010. Ele também disse que eu roubei ela. Talvez tenha sido, Jack. Nós temos uma máquina do tempo. Você tá querendo dizer que a gente vai até 2010 e rouba a máquina? Se o Will tinha razão, isso significa que não haveria mudança nenhuma. Podemos pegar a medida de resposta, trazê-la de volta pro presente e consertar a ruptura e salvar o mundo. Ok. Pra começar, explica pra mim por que esse plano é melhor do que voltar até ontem e evitar que tudo isso aconteça. Porque de acordo com o que eu sei sobre as viagens no tempo, eu acho que não podemos mudar nada. O passado já aconteceu. É impossível alterá-lo. Mas não precisaremos fazer isso no meu plano. É... Não sei, o meu plano ainda parece ser mais simples. Vamos fazer a máquina funcionar. Hatch. Esse é o cara que foi me visitar na cela. Ele pode até estar sacaneando o Paul, mas acho que ele não tá do nosso lado. Vamos ver como a doutora Amaral tá se saindo com a máquina do tempo. Sim. Acho que não dá pra confiar nela. O jeito como ela olhou pra medida de resposta é como se ela já tivesse visto aquilo. Ela sabe o que ele faz. O Will via tudo num outro nível. Quando a gente era pequeno, o único jeito dele expressar qualquer coisa era falando pra mim a girafa de pelúcia, e eu estando no quarto. Que coisa fofa. E bizarra. Melhor a gente ir ver a doutora Amaral. Thank you.
Ela achou alguma coisa? Não sei. Vou lá ver. Ei, Jack, vem ver isso aqui. Não me deixa na mão, Jack. Eu tô com os produtos. Se devia ir lá, dá uma ajudinha pra Amaral. Melhor ver como estão as coisas com a doutora Amaral. É? Mas acho que o que eu tô fazendo é mais importante. Ok. Que é isso tudo? Vasculhei a área inteira e achei tudo que deu sobre o seu irmão. Você precisa ver o vídeo que eu achei, cara. Vai ver na TV. Coloquei todo o resto naquelas mesas ali. Ok. A data é... É 28 de fevereiro... Nossa, Will. ...1999. William Joyce. 1999. Certo. Depois de da meses primeira experiência. De trabalho árduo, minha máquina finalmente está pronta para testes com humanos. Pronta segundo meus critérios, já que pronta é um termo relativo quando estamos lidando com a deformação do campo de Cronon e a recriação da densidade de um buraco negro pela tangente, certo? Para resumir, eu construí uma máquina do tempo. Vou provar ou morrer, certo? Só preciso fazer uns preparativos finais. Quando eu entrar na máquina, vou viajar no sentido horário pelo corredor. Ok. O núcleo está ativo. Níveis de crono estão estáveis. Vou viajar no sentido horário pelo corredor, saindo novamente neste mesmo local, no futuro próximo. Este relógio está sincronizado com o meu relógio. Agora... quando eu sair desta máquina, deve haver uma diferença significativa entre o meu relógio e o relógio desta sala. O corredor está travado no lugar. Ok. Definindo a data para 5 minutos no futuro para o primeiro teste. Bom, certamente viajar para o passado seria mais impressionante. Mas eu só posso voltar no tempo até o momento da primeira ativação do núcleo da máquina, que é agora. Ok. A máquina está pronta. O monitor está estável. O que eu estou para fazer vai modificar o próprio tecido. Eu não lembro. Ok. A data é... A data é... É 28 de fevereiro de 1990. Esse era o Paul? Certo. Foi assim que ele chegou. Depois no passado. De trabalho árduo. Mas como pode? Não é nem a mesma máquina na qual ele entrou na universidade? Pronta, segundo meus critérios. Ainda não tem uma resposta para essa pergunta. Quando estamos lidando com a deformação do campo de Cronon e a recriação da densidade de um buraco negro pela tangente. Certo. Alguma notícia sobre a Monarch por aí? A galera tá puta da vida, mas parece que a Monarch tá procurando você com sangue nos olhos. Andam perguntando sobre o seu paradeiro em tudo que é tipo de fórum. Quer que eu despiste eles? Ah, claro. Comenta que eu fui visto escondido em uma van ou sei lá. Curti. Deixa que eu faço.
Níveis de crono estão estáveis. O que tem no computador? Vou viajar no sentido horário. Andei publicando minhas teorias sobre a Monarch em vários fóruns. No futuro próximo. Meu Deus. Este relógio. Tá tudo bem, eu usei um apelido. Blant McDougal. Quando eu sair. Ah, eu sou uma mina. Deve haver uma diferença significativa entre o meu relógio e o relógio desta sala. O corredor está travado no lugar. Ok. Definindo a data para 5 minutos no futuro para o primeiro teste. Bom, certamente viajar para o passado seria mais impressionante. Mas eu só posso voltar no tempo até o momento da primeira ativação do núcleo da máquina, que é agora. Ok. A máquina está pronta. O monitor está estável. O que eu estou para fazer vai modificar o próprio tecido. Eu não lembro. Parece que ele testou a viagem do tempo primeiro com ratos. Por que não me surpreende saber que o hamster do Will foi uma cobaia? Parece que o Schrödinger se deu mal. É o diário do Will? Tá tudo aqui dentro. Todos os segredos que ele escondeu de nós. Se ele tivesse me contado sobre tudo isso, eu podia ter... É melhor nem pensar nesse assunto. Ele passou 11 anos construindo aquele negócio. Abandonou todo o resto, inclusive eu. Agora sei por quê. Eu tento esquecer essa época. Nossa senhora! Me diz que tem um CD. Cara, eu já coloquei ele dentro do som. Aham. Ouve só. Ah, vão se ferrar vocês dois. Nossa! Me identifico demais com essa música. Aham. Ficou claro que sua verdadeira arma é sua música revigorante. Olha só, nem é tão ruim assim. Eu transava fácil com essa trilha sonora. Valeu, Nick.
Não adianta ir lá antes de falar com a doutora Amaral. Ei, talvez a gente consiga chegar do outro lado da máquina por esse caminho. Jack! Oi, é o Will. Eu imagino que você esteja na Tailândia no momento. Não sei nem se você ainda usa esse número. Não gostei de como as coisas ficaram entre a gente. Eu andei sob muita pressão. Preciso te contar umas coisas. Quero fazer a coisa certa. Vê se me liga. Tá? Por favor. Jack! Oi, é o Will. Eu imagino que você esteja na Tailândia no momento. Não sei nem se você ainda usa esse número. Não gostei de como as coisas ficaram entre a gente. Eu andei sob muita pressão. Preciso te contar umas coisas. Quero fazer a coisa certa. Vê se me liga. Tá? Por favor.